é sempre a mesma. Nesta vez, a vítima, como já sabem, é uma enfermeira. O que posso dizer? Outra derrota. A 18ª. Mas tem certeza que o assassino é sempre o mesmo? Basta dar uma olhada no cadáver. Ou melhor, o que resta dele. Foi estupro. Com licença. A palavra estupro é eufemismo. No crime da Rua Cervaz, há 5 anos, duas partes do corpo nunca foram encontradas. Quais? Adivinhe. Para trás, para trás, por favor. Para o caminho. Com licença. A razão é sempre a mesma. O sexo. Ele tem sede de sexo. Ataca mulheres dos 15 aos 60 anos. Freiras, vadias, domésticas, aposentadas, pedintes. Enfim, com o perdão da palavra, caiu na rede, é peixe. Quando o arrebatamento erótico toma conta dele, nada o detém. Mas não devem pensar que seja um homem horrível e nojento. Com certeza é um tipo comum, qualquer. O problema é que, por trás dessa máscara de banalidade, há um violentador, há um pervertido, há um homem faminto de sexo. Por trás de um homem de bem, há um monstro. Ele tentou colocar a mão na minha perna. Deixou? Deixei. O Clóris, como é? Já acabou? E do jardineiro, você esqueceu? Não, não, tá tudo pronto. É? Lá, ó, tá tudo ali. Sim. Aquela... E o cortador de grama? Não, não. E a serra elétrica? Sei, a serra elétrica. Escute, eu quero que faça assim. Um você põe aqui e o outro... Quem convidou aquela? É? Atrás de você, a ninfomaníaca. A ninfomaníaca? Não olhe, Clóris. Mas como assim, ninfomaníaca? Ninfomaníaca? A Wanda não conhece? A ninfomaníaca faz amor com todo mundo. Com todo mundo? Porca miséria. Mas como assim com todo mundo? É com todo mundo assim, com qualquer um assim, é? Claro. Porca miséria. Não, não olhe. E o que é que precisa fazer para... Nada. Um sorrisinho, uma piscadinha. Essa tem sempre vontade de fazer amor. Primeiro dá uma de dama recatada e depois... E cadê ela? Aí, atrás de você, sentada ao lado do buquê de rosas vermelhas. Ao lado do buquê das rosas vermelhas. É. Atrás de mim tem as rosas vermelhas e a ninfomaníaca prontinha para... Ah. Oh, Lores. Você não acha que... Não. Bom, que isso? Aquela vai com todo mundo. Ela vai com todo mundo, é claro. Olha, preciso ir embora. Descarregou os manequins? Ah, sim, está lá embaixo na garagem. Eu estava indo para pegar a serra elétrica que você pediu para eu usar ali. Claro. E depois o cortador de grama que você quer do outro lado. Surpresa. Oi, oi, tá bom. Vamos. Vem com a gente. Eu vou colocar bem no alto e o outro mais embaixo. Como quiser. Confio em você. Sim, certo? Claro, não demora. Então, depois devolva os alojos. Tá, tá bom, tá bom. Tchau, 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 tchau. Tchau. Não se preocupem. Tchau. Isso, pode ir. Thank you.
Cláudio, o que aconteceu? Alguém, alguma coisa... Não sei, não sei. Alguém, alguma coisa... Eu vou-me embora. Boa noite, senhora. Me desculpa pelo que eu fiz. É que me disseram que... Isso aqui de gostosinho, me ajuda! Me ajuda! E a boca feia, horrível. Senhora, lhe apresento o professor Tacone, o nosso especialista em psiquiatria criminal. Boa noite. Foi horrível. Olhe, não me faça lembrar. Não me faça perguntas. Só quero que faça uma coisa. Escolha uma destas três bolas. Qual? Qualquer uma, assim, sem pensar. A branca. Pode continuar. Escolheu a branca, uma vítima. O que fizeram a ela exatamente? Uma história sórdida da pobrezinha. Estava numa festa quando de repente se sentiu agarrada por um polvo que se esfregou nas suas partes íntimas por uns 10 segundos. Mas 10 segundos não quer dizer... Não, escuta, deixa eu terminar. Esperava na garagem, mas que porco, suava como um peru e esperava. E sabe o que tem nas mãos daquele porco? Uma enorme serra elétrica em posição fálica. É um caso clássico. Não me surpreende, é ele. É evidente que é. A mulher caiu e ele, totalmente desfigurado pelo orgasmo, começou a gritar. Pare aí, desgraçada, pare! Venha, vem. Isso também aconteceu aqui, na mesma área. 18 agressões. Esta teria sido a 19ª. É preciso prendê-lo já. Mas nem sonho. Sem ter certeza, isso não basta. Quero prendê-lo com a mão na massa. Ai, ele! Ele! Oh, meu Deus! É ele! É ele! Aqui está ele. Este é o homem que me tira o sono há 12 anos. O Dudelli, quantos dentes? Quantos cabelos tem? O que faz? O que come? O que bebe? Onde mora? Quanto ganha? E até aquilo que sonha. Quero saber tudo sobre este monstro. Cucunets. Cunce. Ta, ta, tchat. Tem, tim. Meu caro Loris, não está mal, mas precisa se lembrar de uma coisa, que a língua chinesa é uma filosofia, um modo de vida. É complexa. Mas eu, professor, quero falar tudo, até os dialetos. Basta aprender umas 4 ou 5 palavras técnicas para passar no exame e depois elas lhe servirão no seu trabalho. Professor, se me escolherem nessa firma de chineses, escute. Primeiro, pago suas aulas. Não. Trabalhou, é justo. Depois... Eu vou lhe pagar, não. Pense que eu esqueci aquelas 100 mil libras que me emprestou. Para ser honesto com você, eu só emprestei 50. Ah, é mesmo? Foram só 50 mil, é? Mas então... Escuta, não quer me emprestar, então, mais 50 mil só para não mudar o número na minha cabeça, porque senão eu acabo confundindo tudo e pago errado. Lores, vamos continuar. Sim? As 4 estações. Chong, as 4 estações. Chongqing, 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 Shangqing, Chongqing, Jingqing. Tung Tien. Tung Tien. Tung Tien. Tung Tien. Uhum.
A tabuada do dois. Entre, fica cuidado, Negra, hein? Agora o apartamento está ocupado, mas ele vai desocupar. Olha o terraço, hein? Olha aí, olha o terraço. Olha, tem uma vista magnífica. É lindo, pensei em vendê-lo, mas eu não queria vendê-lo. Realmente, eu gostei muito. É, eu acredito. Inquilino. Como? O inquilino. Ah, não, fique tranquilo, ele vai sair. Venha ver a sala. Essa é a sala. Ah, um momento. Sim, o celular. Um momento, hein? Um momento. Alô? Olá, Glória. Como vai? Sim. Alô? Boa tarde, senhora. Desculpe o incômodo. Sim, eu procuro o Antonello. Sim, obrigado. Eu espero. Joe! Antonello! Porca miséria! Como vai? É um prazer te ouvir. Tem. Não, eu não posso ir não, porque quebrou o cano lá do meu banheiro. Eu sei. Quebrou ontem também. Quebrou de novo hoje. Eu estou esperando o encanador. Estou esperando. Mas como eu não vou pagar o condomínio? Eu tenho que pagar, eu sou obrigado. Da última vez que eu paguei, faz uns 3 ou 4 dias, 4 milhões e 800. Faz 3 dias que eu paguei isso, 4 milhões e 800 de condomínio, Como, para onde vai parar esse dinheiro? Vai para o bolso do síndico, aquele ali, ó, aquele que é dono desse apartamento, aquele que está falando ao telefone. Aquele ali com os cabelos brancos, ele é um baita ladrão, é um ladrão e tanto. Ele promete a todo mundo, já prometeu a umas 30 pessoas o apartamento. Eles assinam, e aí dão a caução, ele se compromete, pega o dinheiro, nega a assinatura, aí pega o dinheiro e assim já engrupiu umas 30 ou 40. E as pessoas, elas engolem, entende? Todo mundo acaba engolindo, Antonello. Não posso. Eu não posso ir, Antonello, porque eu não dormi a noite inteira, sabe? Que disparou o alarme no apartamento vizinho e ele ficou a noite inteira me atormentando. A noite inteira assim, e não há quem consiga dormir desse jeito, você entende? E aí também tem o sábado e o domingo, quando sai todo mundo. É o fim de semana, entende? Eles deixam o alarme ligado, colocam todos e basta que pôs de uma mosca e aí começa tudo. Bom, Antonello, eu tenho que desligar porque eu tenho que ir ao banheiro e vou no bar de baixo. Depois eu te ligo, tá bom? Então, tchau. Tchau. Bem, eu lhe agradeço. Ah, não, espere. Não viu a parte melhor, o quarto? Não, eu já me decidi. Eu telefono. Mas instalou o... Eu telefono. Cuidado, viu? Acha que é esperto? Mas eu estou de olho. Com o primeiro passo em falso que der, eu chamo o prefeito em pessoa para te botar na rua. E vê se paga logo o condomínio, em vez de ficar enrolando, viu? A cobrança está com o porteiro. É a única que ainda não foi pagar. Mas foi ele que não me deu. Ah, ele não te deu. E sabe por quê? Porque faz 2 semanas que ele não vê você entrar nem sair. Mas ele é cego. Eu entro e saio, como sempre, todos os dias. Troco o porteiro. De qualquer forma,
Eu ainda ponho você no olho da rua. Elevador! Elevador! Que porcaria, como demora? Meninos nojentos, malditos! Dessa vez eu pego vocês! Eu pego vocês! Ah, mulher! Tira aqui! Essa pistola de água hundida arrebenta essa boneca, escutou? Salvemos, senhores Quartiapini! A sua filha Suelen e o outro Pestinha! Já é a décima vez que ele joga um gato morto no meu apartamento! Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. É. Gatinho. Oi, gatinho. Onde é que vai, hein? Olha, vai embora. Vai, gatinho. Vai. Olha, vai embora. Vai embora. É melhor ir pra casa, senão você vai acabar lá no meu apartamento, igual esse aqui. Assassinos. E foi aí que ela chegou. Vamos tomar café. Desculpa. Dois cafés. Comprou aquele relógio de pêndulo e depois não pagou? Lores! Ah, não. O Lores morreu. Não pôde pagar porque morreu, pobrezinho. Ainda tem o telegrama guardado. Morreu. Mas sabe que parece mesmo com ele? Vamos ver. Lores! É ele!
pai! Desgraçado, ladrão, estelionatário! Pague o relógio de pêndulo! Venha cá! Pague, venha cá! Bom dia. Bom dia. Mas o que foi? Pode deixar o pacote aqui em cima, por favor? Espere um minuto, um minuto. Mas o quê? Todos estão... Ah! Ah, tudo bem, obrigada, obrigada. Tudo bem, deixem passar, é defeito, não é nada. Obrigada. Para mim, estamos perdendo tempo. Eu já o teria prendido. Estamos lidando com um ser abominável. A história das aberrações sexuais, mesmo sendo muito rica e variada, com este exemplar, atinge o ápice. Ele se chama Loris. Um nome banal, que quase desperta a ternura. Ah, com licença. Sente-se, por favor. Naturalmente, nenhuma de vocês é obrigada a aceitar o trabalho. A missão é, francamente, muito, muito arriscada. Esses psicóticos, às vezes, são capazes de... Resumindo, precisamos pegá-lo com a boca na botija. Uma botija cheia de marmelada. E é necessário que uma de vocês faça o papel da marmelada. Exato, é isso. Em termos técnicos... É preciso provocar nele um arrebatamento erótico de violência incontrolável que lhe faça explodir o cérebro. Jogar na sua cara a sua obsessão anatômica. A hipomorfia cerebral às vezes bloqueia a melatonina... Obrigado, doutor. Eu acho que já entendemos. Vocês precisam fazer com que ponha a boca na marmelada. A colocam bem no seu nariz. E assim que ele a quiser, enfia uma pistola na boca e outra vem aqui para mim. Desculpe,
Mas aquele que eu provocar quiser fazer amor comigo, me parece normal. Normal? Normal, senhorita, neste nosso caso, é uma palavra que deve riscar do vocabulário. Saulo, pode começar a projeção. Normal. Filmamos ele aleatoriamente. Uma manhã dessas, um dia qualquer. Aí está, acabou de sair de casa. Parece tranquilo, até brinca com um gatinho que o segue. Aí vira a esquina. Provavelmente está acariciando o gatinho. Mas então vejam, parece que ele acariciou demais o gatinho, não? Não, repita, Saulo, vimos bem a cena do gatinho. Pode passar adiante. Isso. E agora, observem atentamente como ele conseguiu calcular com uma perfeição milimétrica absoluta. Vejam, está com um compromisso, mas o semáforo está fechado. Está preocupado. Controla a hora, dá uma olhada no relógio e resolve atravessar o sinal fechado. Corre com muita pressa, como vem. Assim o nosso câmera o perde. Mas o encontramos aqui. Ah, e o que é que ele faz? Parece que chegou, mas aonde? Aí está a resposta. Como viram, esse tipo é um gênio. O Mozart do vício. Passe de novo. É um pecado que alguém assim vá terminar na prisão perpétua. Olhem bem, observem a perfeição do sincronismo. Olhem. É um gênio. Assustador. Adiante, Saulo. Vamos mostrar as outras situações. Quero lhes lembrar que se trata do mesmo dia. Um dia perfeitamente normal. Agora parece procurar alguma coisa. E aqui está, lendo o jornal. Normalmente. Olhem. Esta é uma garota muito atraente. Sai de um bar. Ele a segue. Acha atraente. O que acontece? Ela deixa cair a sacola das compras. Ela se inclina para recolher as hortaliças. Admito que talvez eu também tivesse admirado o espetáculo, não? Essa posição provocante. Mas não acho que eu teria tido as mesmas reações que ele teve naquela situação. Observem bem. Isso, olhem o rosto. E agora, o que acontece? O que acontece? Parece que algo lhe foge. Uma parte do seu corpo se torna, de repente, autônoma. Parece que está lutando com aquele órgão. Parece dizer, pare, quieto, não é o momento. Este não é o momento. Olhem, é inquietante. A garota ainda está lá como uma presa alheia à cena. E ele diz, quieto, quieto, fique quieto. Agora não, tem gente. Vejam a expressão do rosto. É aterrorizante. Olhem como ele se esforça. Não tem qualquer controle sobre seu corpo. Esta imagem não precisa de comentários. Ela fala por si. Que isso? Uma piada? Vejam, agora perde o controle do corpo todo. Olhem, agora se joga contra a pobre garota. Mas felizmente, para a sorte dela, a garota vai embora a tempo. Uma cenoura a mais e teríamos outra vítima. Vejam. A única solução que tem para se acalmar é com a garrafa de água. Portanto, devemos refletir. Se é capaz de agir assim em plena luz do dia, na frente de todos, imagine uma de vocês de noite sozinha com ele num beco escuro. Parece que procura alguma coisa. Vejam bem. Talvez ainda não tenha terminado. Olhem. Olhem o que ele faz. Ele castiga. Castiga literalmente aquela parte autônoma de seu corpo. Olhem, senhoritas. O que aconteceu? Um momento, pare, Saulo, pare. O que aconteceu? Luzes? Senhorita? Senhorita? Com cuidado. Esse é o último. Cuide bem de todos. Com delicadeza, hein? Tá bom. Está bem? Entendeu? Avatami, é bonitona, que coisa. É casada, vai logo.
Acho que vou sair com ela hoje. Beleza. Agora eu vou levar os manequins para baixo. Mesmo. Vai logo. Tchau. Tá bom. Vai. Escuta, Pascucci, quando você precisar de novo de serviço assim, é só me chamar. Tá? Me chama que eu tô precisando. Tá bom. Tchau. É? Tchau. O que você quiser, o que quiser. Bom. Carregar manequim, qualquer coisa. Tchau. Tá bom? Tchau. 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 Quem é? O síndico. Fale. Tem alguém que quer ver a casa? Abra. Um momento. Estou tomando banho. Eu já vou! Já estou indo! Eita, vai abrir ou não? É o chuveiro que... Eu já vou! Eu já estou indo! Já vou! Entre! Desculpe o incômodo, obrigado. É muito gentil. Venha, venha, pode entrar. Como vocês quiserem. Bem, é que eu vou lhe mostrar o quarto. Precisamos de luz, né? Assim está melhor. É certo que é um pouco escuro, mas se puser algumas flores por aqui... Né? Veja, esta parede naturalmente pode derrubá-la também, se quiser. Venha, venha, venha cá. Eu vou lhe mostrar a sala. Ou melhor, aposento da casa. É uma sala que tem 60 metros quadrados. Ah, está aqui. O senhor permite que abra a porta do meu terraço? Com o senhor eu não falo.
Muito bem, fique à vontade. Venha, venha. Venha ver o terraço. Venha. Olhe. Olhe que panorama. Olhe que maravilha. Verdade que no momento a fachada está em obras. Mas olha só que esplendor. Eu ficaria sempre aqui. E também de noite tem um ventinho. O verão é fresco, o inverno é quente. Olha, olha, que beleza. É bonito, é muito, muito bonito. A senhorita tem muita sorte. Telefonou na hora certa. Eu estou vendendo pela metade do preço. Praticamente de presente. O que disse? Eu vendo um apartamento pela metade do preço. Como assim? Eu só quero alugar o apartamento. Ah, mas então é engano, senhorita. Eu já tinha avisado. Quero vender o mais rápido possível. Me desculpe. Não é nada. Por favor, senhorita, venha, venha. Obrigada e bom dia. Até logo, senhor. Até logo. Vem, por aqui, senhorita. Calma, hein, calma. E agora, sem querer, sem querer, eu ouvi dizer que está querendo alugar um apartamento. Tô. Isso. Muito bom. Então, escuta, você fica no meu. A gente divide entre nós dois, eu e você, tá bom? Eu vou sublocar para você. Quieto, desmanso, desmanso. Porcaria, ninguém pode escutar. Se escutar, eu estou perdido. Calma, calma. Então, escuta, fica, fica, escuta bem. Pra quando é que você quer? O mais cedo possível. Tá bom. Então, como eu dizia, naturalmente, você tem que me dar uma caução. É 4 a 8 meses antecipados, hein? À vista. Escuta, então, quantas coisas você tem? Só 2 malas. Só 2 malas. Só 2 malas. Então, escuta. Pela entrada não dá. Você vai ter que vir de noite. Hoje à noite, às 3. Você vai ali por cima. Tá bom? Se alguém souber, acabou. Estamos fazendo uma coisa ilegal, proibidíssima. Não conta pra ninguém, hein? Então, a que horas combinamos? 3 da manhã. Certo, combinado. Então, às 3 da manhã, sozinha. E tudo, vou acabar me despejando. Vem pra cá. Vem pra cá, eu já disse. Frente do condomínio, ela quer que me despejem. Por aqui, senhorita, por aqui. Porca miséria. O que foi que eu fiz, meu Deus? Olha, vai estar acabado, hein? Vai estar acabado tudo, hein? Tenha cuidado, senhorita. Vem pra cá, vem pra cá. Silêncio. Ai, eu já disse pra você que não podia. Senhorita. É a mesma de hoje? Sou. Certeza? Claro. Muito bom.
Por favor, senhorita. Aqui, por favor. Venha, na escada. Por favor. Vá. Último andar. Que eu não conheço o caminho. Tá bom, tá bom. Eu vou. Desculpa o jeito. Me desculpa. Enfim, como vai? Como se chama? Jéssica. Ah. E você? Bom, eu me chamo Loris, né? Enfim, prazer. Prazer. É, enfim. Bom, vamos andando. Vamos lá. Vamos. Gente, que louco. Desculpa. Vem. Já dá pra ir. Vem, cuidado, vem. Me desculpa por tudo, vem. Vem. Vai devagar, isso aqui é um grande nervosos. Temos que ficar calmos e quietos. Isso aqui é um ninho de cobras. Esta ocasião eu simplesmente não posso perder. Desculpa, Jéssica. Desculpa. Mas você é mais forte do que eu. Eu preciso despedaçá-la. A boneca de Suellen. Eu vou fazer isso rapidinho. É uma coisa íntima, uma coisa pessoal. Eu precisava. Eu me sinto outro. Oh, que satisfação. Isso é pelos gatos mortos. Vamos, Jéssica, vamos. Estamos quase chegando. Venha, senhorita, venha. Vai, isso pode subir. Entre.
Maravilha. Conseguiu marcar o primeiro ponto. Parabéns, senhorita. Entrou na toca do lobo. Já está na casa dele, não? Tem que ter muito cuidado, hã? Agora podemos nos divertir com este Loris. O pano se levanta. Começa o espetáculo. Você é a protagonista. E sabe qual é o nome deste espetáculo? Nenhuma trégua para Loris. Você deve caçá-lo 24 horas por dia. Cada gesto, cada olhar, cada movimento do seu corpo, cada som, cada suspiro devem torturá-lo e despertar nele um monte de demônios eróticos. Agora você será a flor e ele a abelha. O pistilo se oferece e depois se contrai e não oferece seu mel. É uma guerra lúbrica. Um duelo lascivo, noite e dia, dia e noite. É um bombardeio obsceno. Um bombardeio? Obsceno. Está bem. Oi, Loris. Ei, eu sou o Pascucci. O que é? Está um pouco... Pascucci. Então, o que queria me dizer? Pascucci. Pascucci. Tem uma mulher lá em casa. Sempre nua. De noite e de dia. De dia e de noite. Dia e noite. Noite e dia. Sempre, sempre, sempre nua. E ela é bonita? Não é questão de ser linda ou feia. Ela está sempre nua, sempre nua. Eu não tenho um momento de paz. Ela, escuta, ela deixa cair, ela deixa cair o assim, isso, assim, ela se mexe e passa na frente de manhã e aí ela passa assim, desculpa. Mas como desculpa? Ela não vê que eu estava olhando. Aí ela passa assim depois e ela vira assim de costas e acaba deixando cair alguma coisa e vira desse jeito assim para mim, bem assim. Assim, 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 vai chegando e encosta. Ah, então quando é no alto é desse jeito que ela faz. Ou você sou eu e eu sou ela. Aí ela vai pegar no alto, aí ela escorrega e cai por cima de mim e fala, desculpa. Nunca é por querer, entendeu? É sempre sem querer, mas ela tá sempre nua, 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 nua. Ou então com aqueles vestidinhos bem curtinhos, curtinhos, curtinhos. Eu não sei como é que eu vou aguentar. Ah, também tem quando ela vai ler o jornal. Ela pega o jornal. Isso aqui é o jornal, tá vendo? Ela fica lendo assim, é desse jeito que ela lê o jornal. Aí, de repente, ela resolve descer e o jornal cai no chão. Aí ela vai pegar e olha de novo ela aqui. Aí ela senta bonitinha, direitinho, como se nada tivesse acontecendo. Ela vai ler assim, bem normalzinha mesmo. Ela vai lendo e fica assim, e vai, e vai, e vai, e vai, até... Até ela fica desse jeito, você sou eu, tá vendo? Ela fica assim, virada pra mim, e eu fico vendo tudo, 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 porque ela tem de tudo, entendeu? Ela tem tudo, tudo certinho, tudo que tem direito, é aquelas coisas, é, sabe como é que é? Tudo que toda mulher tem na frente, atrás, tudo, é tudo no lugar, tudo, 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 tudo. É uma perna, outra perna, aquela coisa, tá, tudo, tudo, tudo no lugar, tudo, não tem uma coisa que não... Escuta aqui, Pascucci, você precisa me ajudar porque eu não sei mais o que eu faço, entende? Eu fico olhando para ela e aí eu paro e olho e daí eu penso numas coisas, a cabeça fica meio maluca e eu penso de novo e olho e penso. Mas e daí penso eu... o quê? Penso o quê, Loris? Você está babando. Se a mulher percebe, ela não gosta. Dignidade, Loris. Um pouco de dignidade. Não pense nisso. Pense em outras coisas. Pense como na piada. Pense nos impostos. Ela mostra o traseiro e você pensa que deve pagar os impostos. Pense na economia. Isso. Mas como impostos de economia? No dólar, no marco. No dólar, no marco? Modo de dizer, Loris. Olha, pense na inflação. Vai, tchau. Inflação. Oi. Oi. Sabe, tinha 5 anos a primeira vez que me apaixonei. Tinha 5 anos. Se chamava Duílio. Eu li no diário da nossa escolinha.
Duílio Mazotti, escute só. 23 de março. Hoje vi o Duílio. Ele é lindo, lindo, lindo. O mais lindo de todos. Mais do que o Christian, que é mais alto. De fato, ele era baixinho. Bati aqui, ó. Aí, vou me trocar pra levar você ao parque. O que, que você tem, hein? Tá preocupado? Que cara é essa? Estou preocupado com a inflação. É isso. Porque se ela diminuir o custo da mão de obra meio ponto, o franco suíço vai desvalorizar a lira e então vira a zona para todo mundo, né? Porque... Ai, é um parque enorme. Tem tantas árvores, carvalhos, bétulas, baias, freixos, choupos, oliveiras, tilhas, abricoteiros, romãzeiras. Ai, onde é que tá, hein? Eu não sei onde é que eu coloquei, onde é que eu pus. Ai, eu vou te levar ao parque e você vai adorar. É o parque mais lindo da cidade. Tem árvores de todos os tipos, tem pinheiros enormes, com pinhas enormes, cheias de pinhões. Ah, achei! Estava aí, hein? Você sabe que horas são? Ah, nesse relógio é meia-noite. São 4:18. Ah, 4:18, eu vou acertar o relógio. Disse que eram 4:18, deixa eu ver. Cucu. Ah, como tão lindos os fringilídeos, os pintarroxos, os gansos, os patos, as amendoeiras, os jacarés, as gaivotas, os pássaros. Meu Deus, você se machucou todo. Não, fica quieto. Deixa que eu faço isso. Ai, como é linda a natureza, como é linda. Eu queria tanto ter uma horta para plantar um pouco de tudo. Manjerona, cheiro verde, um pouco de tudo. Ai, me sinto estranha, não me sinto bem, estou tonta. Será que é o coração? Meu coração está batendo forte. Veja. Ah, onde será que é o coração? A direita ou a esquerda? Direita ou a esquerda? Sabe que eu não me lembro nunca onde é o coração? Eu sou muito delicada, eu sou um pouco como minha avó Dina. Já lhe falei da minha avó Dina? Sabe, eu fiz uma redação sobre ela. Foi quando eu tinha 6 anos. Aqui está, diário 18 de abril. A minha avó Dina. A minha avó Dina foi picada no dedo por um escorpião no mês de setembro, no dedo anular. Agora estamos no mês de outubro e minha vovozinha continua muito mal. Não, deixa que eu pego. Ai, mas fica louca fazendo, né? Eu já vi a redação que fiz sobre a minha mãe? Ainda com 6 anos. Tema, a minha mãe. Redação, meu pai. Não é engraçado, eu faço uma redação sobre minha mãe e escrevo sobre meu pai. Não, é muito longa, a gente tem que ir ao parque. Mas que horas são, hein? Já é tarde. Não, o relógio já acertei. Vem logo, tá ficando tarde. Vamos. Ai, se eu tivesse uma horta. Se eu tivesse uma horta, eu teria couve-flor, alcachofra, cenoura, aipo, cebolinha e berinjela. Lori! Yeah. Lori, me dá uma mão aqui. Já vou. Aqui, não tá vendo? Me ajuda a descer. Vai, bem devagar. Me ajuda a descer. Sim, tô indo. Tudo bem. Isso, assim, em cima, embaixo, assim. Isso, muito obrigada. Como foi que esse chapéu foi parar lá? Faz tempo que eu estou procurando. Bom, eu vou me trocar. Sabe, depois do sábado teria perus, galinhas, coelhos, pintos, veados, paizões. E se pudesse, uma baleia. Ah, se eu pudesse ter uma baleia, como as amo. Lori! Yeah. Lori, olha só esse vestido. É lindo. É lindo sim, né? Olha só o fecho. Olé! É só alguém bater nas suas costas da rua e você fica a sua. Olé! Ai, embaixo da cama, Lori! Meu brinco mais querido caiu embaixo da cama, foi presente da minha tia Mimi. Ela disse que esse brinquinho é muito velho, mas se perder, perde a orelha. Lori! Quê? Me ajude aqui, o brinco está no estrado. Já vou. Eu não entendo como fui ficar preso logo no estrado, isso não dá pra entender. Aí eu disse pra vovó e pra tia Mimi, como foi que chegaram os 90 anos tão perto, né? Ai, querida, fui comendo muitos embutidos. Salame, presunto, copa, mortadela, lombo, toucinho, leitão assado, dobradinha. Há uma tímida reação do produto interno bruto. É inútil investir no dólar se o câmbio do franco francês ficar abaixo de 0,4. Não vai adiantar nada. A renda per capita está abaixo do PIB e do índice MIB. No leilão do CCT acabaram os bônus, mas que coisa, eu tô ferrado. Mas tô pronta, vamos, eu não quero perder o pôr do sol. Parece até o fim do mundo, tem um cliente mostrado, mas eu já falei demais. Você tem que ver com seus olhos. Ai, você vai ver que é muito, muito lindo. Quieta. Tá certo,
certo? Lá eu posso gritar quanto quiser. A gente vai poder rir, brincar, vai ver. Tem tantas coisas que eu quero lhe mostrar. Ai, tem uma coisa me machucando. Tem uma coisa que me aperta. Ai, vamos saber o que é. Ah, então era isso. Agora sim, eu me sinto bem. Vamos, vamos ao parque. Fique quieto. Fique quieto. Ah, bom dia. E então? Ouça, professor, não posso mais. O que aconteceu? Não aconteceu nada. Esse é o problema. Como diz o Massenet, nada e tudo se tocam. Então me conte esse nada. Tudo. Eu já fiz de tudo. Mais do que eu já fiz, eu não sei fazer. No final, levei para o parque até as 3 da manhã. Fiquei sempre nua, fiquei morrendo de frio e sempre repetindo. Ah, ninguém ouve nada. Ninguém sabe que estamos aqui. Qualquer um poderia se aproveitar de mim. Depois me deitei de pernas para o ar, entrei no chafariz, tomei um banho, saí toda nua recolhendo florzinhas na frente dele por 1 hora e meia. Resumindo, professor, me desculpe a expressão, fiquei a noite toda com o rabo na cara dele. Fascinante. E o que ele fazia? O que ele dizia? O que dizia? O senhor vai ouvir agora. Isso. A alíquota do dólar canadense não pode descer abaixo de 0,6%. Pânico em Wall Street e no Bundesbank. Os acionistas vendem... Isso, eu não sei mais o que posso fazer. Eu acho que estraguei tudo. Não, tudo. Senhorita. Pelo contrário, pelo contrário. Precisamos festejar. Estamos muito perto da meta. Mas por quê? Não fez nada de estranho. Quer saber como chamamos em termos técnicos esse seu nada de estranho? Apatia catártica pré-arrebatamento. Trocando em miúdo, se trata de um momento de baixa pressão que precede um furacão violentíssimo. Senhorita, agora sua missão está realmente perigosa. Se pelo menos eu pudesse vê-lo, tocá-lo, poderia lhe dizer o dia, a hora, o minuto exato em que explodirá. Estou muito preocupado. Escute, senhorita, agora precisa fazer uma coisa muito arriscada, mas que também servirá para protegê-la. É absolutamente necessário que eu a visite. Tensão muscular craniana do metatálamo, pressão sanguínea, pressão ocular, DNA, ROS, altura, medidas, peso, tudo. Depois do que me disse, não há um segundo a perder. Marque um encontro o mais rápido possível. Não sei, por exemplo, diga que eu sou um alfaiate, que sou um amigo que quero fazer um terno para ele, mas ele não pode saber de jeito nenhum que eu sou um médico. Anexo, anexo, fatura, não, fatura, certo. Uhum. Corne, que cordiais, cordiais saudações, o geral diretor. Ah. O diretor geral. É. Muito bem, nós terminamos. Tá, muito obrigado, professor. Se soubesse como é importante para mim esse exame... Eu não posso nem esperar. Eu tenho que passar de qualquer jeito. É, pense só. Vice-diretor da Huang Shai Hun Import Export Hong Kong Shanghai. Pequim, é, vice-diretor, Itália, vice-diretor. Calma, calma. É, logo. O importante é passar no exame, professor, porque estando lá dentro, com todos os chineses, e uau, um a, tchê, tchau, um ijê, seu pá, cá, eu me viro lá, professor. É, vai ser fácil. O que foi isso? É um vasinho de Lao Tse. É um amuleto. Tome, fique com ele. Vai ajudar você amanhã no exame. Obrigado. Depois eu devolvo. É lindo, hein? Obrigado. Eu já vou, hein? Eu vou. A gente se vê. Por favor. Eu agradeço muito mesmo, professor. Eu preciso me preparar e passar no exame. Muito obrigado. Ah, outra coisa, professor. Uma coisa que eu sempre quis perguntar. O que é que está escrito ali naquele capacho? Aquela coisa que está escrito ali. Bem-vindo, Lawrence. Quer dizer, bem-vindo. Ah, mas estava na ponta da língua. Eu tinha quase certeza que está meio apagadinho. E amanhã a gente se vê, né, professor? Até amanhã a lá gente no exame, se vê, tá? A gente se vê. Tchau. Eles são simpáticos? Muito. São marido e mulher. Ela é uma mulher encantadora e ele é um ótimo alfaiate. Um dos melhores alfaiates do mundo. Escuta, o que a gente faz para o jantar, hein? Ah, a gente precisa sair para comprar alguma coisa. Mas como é que a gente vai sair? Os operários, tá cheio de gente. Como é que a gente vai sair? Ai, oh. Isso, já deu a despeita toda hora. É, já caiu comigo. Me ajuda aqui, me ajuda. Segura aí, um pouquinho que eu vou pegar uma coisa aqui. Eu vou colocar uma chave de fenda nela e ela não vai soltar mais. Isso, segura, obrigado. Ah...
Pronto. É, sabe de uma coisa? Hoje eu tô muito contente. Que se dane o síndico, a gente vai sair pela porta da frente. Vamos. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Tenha um bom passeio. Obrigada. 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 É... sua senhora, não é? Sim, sim, é minha senhora. Prazer. Encantada. Prazer. Pensam em filhos? Filho... Pensamos em ter um logo, logo. A gente está pensando, mas sabe como é? É, o tempo mudou. É, muito. Sim. Bem, eu já cheguei. Ah. Eu estou de carro. Ah, que bom. Então, até logo. Bom passeio para você. Muito obrigado. Passeio. Obrigado. Até logo, hein? Até logo, adeus. Até logo. Adeus. Adeus. Até logo. Quem é? É uma história muito complicada. Mas eu não entendi nada. Deixa pra lá, vai, já dá pra levantar. Vem. É defeito no alarme, é só defeito. Isso aqui é pra você. Lindo. Coloca. Ficou lindo. À esquerda, à esquerda, vem. Vem, a cara chegou, apaiado. Às 9. Ah, então dá tempo. Deixa que eu pego. Pare, quero voltar pra cá. Não. 18. 18 o quê? Ele matou 18. Vá sozinho. Não, não, não. É muito perigoso. Se ele descobrir que sou um psiquiatra, tem que agir com naturalidade, como um alfaiate, está entendendo? E a mulher dele? Assim não é perigoso, é um jantar. Precisa sorrir, cumprimentá-lo tranquilamente, olhar bem nos... Yolanda! Tome. Tome isto. Já me deu duas antes de sair. Tome mais duas. Tome três. Vai, vai. Chegamos cedo. Mas é melhor assim, venha. Sorria, sorria. Pare de. Olá, ele apresenta a minha mulher. Yolanda, pare com isso. Venha, venha. Sim. Estamos tão felizes de termos vindo. Sim. Eu lhe apresento a Jéssica. Vamos, não tenha medo. Prazer, senhora. E ele? Está na cozinha, está cortando as bistecas. Por favor, fique à vontade. Eu quero fazer xixi. A minha mulher quer ir ao toalete. Ah, claro, eu a levo. Primeira porta direita. Obrigada. Temos de falar. Onde podemos ir? Para o quarto. O problema é que tenho de fazer a análise sanguínea. Depois um check-up neurosomático e depois uma citilografia RKS. Pare de. Pare de. Pare de. Pare de. Que foi? Jéssica. Jéssica.
Sinto muito, meu bem. Agora, tome isto, vai. Toma, toma tudo, vai. Isto. Fique calminha, tá? Tem que trocar aquela porta, todos tropeçam. Não, tudo bem que eu tropecei, mas eu abro a porta e vejo a cara daquela lá, com os olhos esbugalhados. Me deu um troço aqui dentro, eu sei lá. Ah, as mulheres. Está tudo bem. Quando melhorar, vai nos acompanhar. Vou para o Perrar. Pare de. É, prazer, Loris. Ah, me desculpe, chegamos cedo demais. Para ser preciso, exatamente 26 minutos antes. Obrigado, mas com o trânsito nunca se sabe. De uma certa maneira, é melhor. Melhor chegar cedo antes que atrasado depois. Com licença. Faride. Faride. Sim? Loris, vim beber alguma coisa no terraço. É isso. Vamos beber alguma coisa, Sr. Faride. Sr. Faride, eu queria lhe pedir desculpas pela sua esposa. E queria pedir desculpas não precisa para ela também. Não desculpar, tudo bem. Olha só o que nós preparamos. Um, dois... E três. Ah, que lindo, né? Apagou a luz. Deve ter sido o disjuntor por causa do forno que está aceso. Eu vou dar uma olhadinha e já volto. Cuidado, professor, senão ele percebe. É realmente impressionante. Está com 72 HBS e praticamente 73. As glândulas seminais quase estourando, olhos injetados. Como esperava, está no limite. Fez um bom trabalho. Parabéns, senhorita. Está aqui, agora. Pronto. Pare de... Pare de... Pare. Senhora, senhora, sou eu posso entrar? Posso entrar, senhora? Sou eu. Me reconhece, senhora? Senhora, sou eu, me reconhece. Eu queria me desculpar pelo que houve. Eu sinto muito pelo que aconteceu. Desculpe, mas é que nas noites que acontecem essas festas, eu fico muito excitado, entende? Eu fico nervoso e... Olha, se já está melhor, eu estou pronto, é? O seu marido e a Jéssica já foram. Agora só falta a senhora. Não, calma. Não precisa ser agora, sim, também, com essa pressa toda. Temos muito tempo. Vai com calma, tá? A noite é longa, certo? É? Então, mais tarde a gente se diverte, tá? Hein, Yolanda? Me desculpa pelo que houve, tá? Desculpa. Tchau, Yolanda. Tchau. Desculpe, aqui está. Tem uma coisa que quero perguntar faz algum tempo. Sim. Ouça, existem três portas. Sim. Uma branca fechada, uma vermelha aberta, uma marrom entreaberta. Qual escolhe? Fácil, a vermelha está aberta, né, Jéssica? Escolha uma bola. É fácil, é isso aqui, está mais perto. Ah, tem mais uma coisa que eu queria perguntar. Ouça, existem três vacas. Não, melhor, volta para casa. Sua mulher está caída. Um, está morta. Dois, está desmaiada. Três, está fingindo. O que o senhor pensa? Está morta. Oh, o forno. Espera aí que eu já volto já. Ah, eu ganhei ou perdi? Que jogo é esse aí? É assustador. Ah, que bom, senhora. Já está de pé. Mas o que está fazendo? Não, nada. Esticando as pernas. Não estava fugindo. Como fugindo? Preciso de ar. Preciso... Posso? Claro. Obrigada. Ah.
Ah, escuta, se quiser ajuda, eu posso... Ai, cuidado, ajuda a nossa quebrada! Ai, senhora, ai, meu Deus do céu! O que é isso? Calma, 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 te ajuda, senhora! Calma, vai dar, vai dar, vai dar, ajuda, vai dar! Calma! Ai, o que é isso? Eu vou tirar a senhora! Mas assim, não é possível! Ai, vai cair! O que foi? Ai, eu não quero, eu não quero! Calma, calma, senhora! O que aconteceu? A janela. A persiana. A janela. Ela queria respirar e aí, bum, caiu em cima dela. A persiana despencou. Você ouviu? A janela está quebrada. Foi um acidente. Você não tem culpa. Não, não é verdade. Tem um ferro grande, grande, descomunal, horroroso. Ele rasgou meu vestido. Eu até perdi um botão mesmo. Yolanda, se quiser se trocar, eu tenho um armário cheio de vestidos. Ouviu? Tem um armário cheio de vestidos. Pode usar aquele que você quiser. Vamos, calma. Sim, mas eu quero voltar para minha casa. Saiam, saiam. Calma, calma. Foi só um acidente. Foi só um acidente. Calma, tá bom. Ele me pegou por trás. Eu vi o que ele fazia. Sim, foi só um acidente. Na próxima reunião de condomínio, a primeira coisa a ser discutida vai ser o conserto da minha janela. 28, 29 e 30. Então, espere, espere. Assim é melhor. Tome. Vai. Bebe. Vai lhe fazer bem. Ah, ele está quente, mas ficou muito bom. Isso aqui na China se chama chai ta. É uma torta de tartaruga. Eu só usei batatas, mas o sabor é o mesmo. Oh, eu vou comer só um pedacinho porque tenho que estar em forma para o meu exame de chinês. É chai ta. Tá certo. Oh, obrigada, Pared. Sabe que não consigo lhe dizer não, Jéssica. O quê? Não entendeu? Não. Oh, Pared, vai fazer um terno para você. Não, não, mas... Endireite as suas costas. Mas o que isso é? Agora faça tudo o que eu disser, porque eu estou habituado a uma precisão absoluta. Não me interessam os metros, me interessam os milímetros. Isso. Me fazem rir esses alfaiates novos. Eles são trapelhos. Preciso conhecer profundamente o meu cliente. O traje deve contar a história da pessoa, as esperanças, as ilusões, os sonhos. Levante uma perna. Dobre. Não, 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 só uma. Certo, não se mexa. Não se mexa! Agora, suba aqui. Isso. Levante os braços. Olhe para cima. Pronto, pode descer. Agora, vamos medir o seu colarinho. Mas precisamos medir a elasticidade interna da garganta para evitar aperto no nó. Abra a boca. Ah, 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 ah. 16.4. Fique quieto. Bom, vamos ver como é que fica a sua manga e medir o punho. Mas cuidado. Eu... Por favor, não se mexa. Não! Ele disse. Para ficar quieto. Furou meu dedo. Espera só um pouco. Um vidrinho desinfetante. Isso dói. Estende os braços. Para o alto, para o alto, para o alto, vai. Levante os olhinhos. Fique com os braços no alto. Que coisa, hein? Fique aí. Pronto. Obrigado. Puxa, mas que alfaiate, é muito preciso. É ótimo, obrigado, hein? Como obrigado? Agora que fizemos a manga, ainda nem começamos. Vem aqui. Agora medimos a bacia e as panturrilhas. Deixa aqui. Cabeça para baixo, tire tudo. Não! Não, não, aqui na frente dela, é chato. É verdade, vamos para o seu quarto. Peraí, peraí, pode deixar, eu vou a pé. Avale-se. Mostra onde é. Tchau, Jéssica. O que eu tenho que fazer? A tussa, por exemplo. Isso, isso. Continue. Prenda a respiração. Coragem. Pare de respirar. Respire. Bom, basta.
Tire seus sapatos. Agora o chapéu. Ah, não, eu não uso chapéu. Um terno sem um chapéu é como um bispo sem solidel. Parado, o que importa são os milímetros, ah? Pesa? Pesa um pouco. Olha, eu não uso chapéu, eu já falei, eu não gosto de chapéu. Sente na sua mão e não se mexa. Olha, isso pelica um pouquinho, hein? Hã? É. Deixa ficar. Vai ter chapéu. Certo, não se mexa, não se mexa. Tá. Agora, está quase no fim. Mas que? Esses novos alfaiates me fazem rir com as suas aproximações. São os trapeiros. Bom, agora eu estou avisando. Vai doer, mas vai durar pouco. Deite-se aqui e relaxe. Vamos? Ai, Lores, a cozinha está cheia de fumaça. Tem alguma coisa queimando. Venha. Ai, meu Deus. Posso? Eu não sei. Falta o cachecol. Eu não demoro, não. Eu volto já. Ai, meu Deus. Sim, mas é uma pena. O que queimou? Cadê? Não, calma. Não é nada. Está tudo bem. Eu só queria lhe dizer que o padre às vezes exagera. Ele é muito preciso. Obrigado, eu entendi. É verdade, ele é muito preciso, mas sinceramente ele é meio estranho. Estranho, estranho, hein? Imagina que para fazer as luvas ele perguntou o que é o sonho de noite, se eu já vi meus pais fazerem amor, se eles me batiam muito quando e eu era pequeno. Isso aqui, o que é? Ah, isso. Ah, isso aqui era para fazer aquele, como é que chama, aquele, os suspensórios. Eu preciso tomar um banho, eu volto já, tá bom? Eu já venho já. Espera um pouquinho aí, tá? Tchau. Senhorita, vem cá. Venha. Segundo você, não tinha nada de suspeito, né? Então, olha só o que eu achei. Tem coço. E o que é que tem? Como o que é que tem? Leia o que está escrito. Dengoso. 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 Mas não entende, senhorita. Um anão no armário. Branca de Neve e os Sete Anões. Branca de Neve. As fábulas. Devo analisar. Tenho certeza que quando tiver os resultados de tudo, nem vou acreditar. Aqui, sabe? Aí o vestido caiu. E ela ficou toda nua. E ela ficou com medo e começou a gritar. Vem aqui no meio da escada. O quê? Olha, alfaiate, eu sinto muito, mas a sua mulher... Não se preocupe, a minha mulher é assim mesmo. Quando ela acha que já é tarde, ninguém a segura. É desse jeito, né? Sim, mas ela gritava. Sim, mas é assim que ela se desprende. Ela é alegre, é o jeito dela. As mulheres... Boa noite. O jantar foi delicioso. Normal, é? Yolanda! Yolanda, eu já vou! Me espera, meu amor! Yolanda! Olha, Jessica, eu... Pelo jeito, eu acho que ele não vai mais fazer o terno. Tintor.
这难也太容易，是不是？那么，考试开始以前，请问一下考生的姓名和住址。您叫什么名字？ Tempo dura esse exame? Não, vai depender de como eles... Ele acabou de entrar agora. Mas quanto mais demorar, melhor. Porque significa que ele está... Flore! Ei, mas... Mas, professor, me diz uma coisa. De que lugar da China são esses chineses? Não se entende nada, mas nada, nada. Mas o que foi que eles perguntaram? Eu sei lá o que eles perguntaram. Não deu para entender nada. Esses caras são chineses mesmo? Será que são? Eles são chineses, Lore. São chineses. Entendi. Você não foi bem. Eu lhe disse que não era fácil. Mas nós podemos tentar de novo. Não, agradeço, professor. Eu só fico triste que não vou ver mais o senhor, porque era muito divertido. Tá, isso aqui é do senhor. Ah, é. O que é isso? É o vasinho de Lao Tse, um amor. É isso, mas não adiantou nada. É. Bom, até a vista, então. É uma pena, tá? É. Até a vista, senhorita. Até logo, professor. Mas você viu que coisa... Fizeram perguntas muito, muito difíceis. Jéssica, difíceis, dificílimas. Fizeram uma terrível, eu não entendia nada. Uma pergunta toda, eu acho que era num dialeto. Ele disse que eles são chineses, mas eu não sei, não. Precisa-se... Escuta bem, ó. Diga! Presidente para a sociedade em andamento. Então, sociedade em andamento, 3 meses de férias ao ano... Necessário conhecimento de línguas escandinavas. Bom, mas quantas são as línguas escandinavas? Ah, deve ser tudo igual, né? Bom, eu procuraria outra coisa. Ah! Professor? Aqui está a solução. De quê? Dengoso. Dengoso? Dengoso. Esta noite não fechei o olho. E ele, como está? Normal. Normal, eu já sabia. Passei a noite relendo o último ensaio de Anderson. Os fantasmas e as fábulas no estupro moderno, desde os 3 porquinhos ao monstro da Ucrânia. E isso me iluminou. A solução está neste vestido. O vestido da Chapeuzinho Vermelho. Vista-o e vai entender. Não, não, basta, professor. Senhorita, não é uma iniciativa pessoal. O chefe da polícia deu as ordens para que pusesse esta fantasia e para ficar com a arma pronta. O arrebatamento será rápido e devastador. Vista e verá. E atenção, leia as instruções de uso. Boa sorte. Ah, esse aqui, escuta. Escuta isso. Procura-se vice-presidente. Não, vice não, eu não gosto. Esse não. Quem será essa hora? Quem é? Sou eu, o síndico. E o que quer? Tem uma senhora aqui querendo ver um apartamento para comprar. Jéssica. Eu já estou indo. Estou muito, muito doente. Muito doente, não lhe disseram. Mas o que está vendo? Eu estou mal. Eu tenho uma doença muito... Uma doença contagiosa. Deixa de brincadeiras. Vamos, sabe? Bom dia, senhora. Que menino lindo. Vem cá, vem com o titio. Vem fazer um carinho, vem. Deixa para outro dia, desculpe. Estou com pressa, tenho que ir. Olá, espere, senhora, espere. Olha que calamidade. Essa manhã eu acordei e estava assim, estava desse jeito assim, com tudo isso na cara. Que vírus será? Não se sabe, mamãe. Você
você é um bandido. Mas um dia você vai pagar. Pagar por tudo. Elevador! Jéssica. Jéssica, era o... Jéssica. Ele é o síndico, Jéssica. Ele queria... Jéssica. Jéssica, você está aí? Jéssica, eu posso entrar? Oh, mas... Se o síndico pega você assim, ele coloca você no jardim. Mas... Aonde você vai? Para a casa da minha avó doente. Ah. E essas malas e tudo... Mas o que foi, Jéssica? Lores, eu devo mesmo ir. Não me pergunte onde, como, quando, por quê. Não posso ficar mais aqui com você. Não pergunte nada. Mas onde, como, quando, por quê? Isso, faz sempre assim. E digo para não perguntar nada e você nunca escuta nada do que eu digo. É? É, e eu tenho que sair pela janela e a janela cai em cima e eu tenho que subir quatro rampas. Mas é para não despecharem a gente. Seria bem feito, o relógio não anda, esconde daqui, esconde dali. Isso não é uma casa, é um videogame. E toda manhã me traz o café na cama e me acorda. Eu não consigo mais dormir e fico nervosa. Basta, eu vou embora. Amanhã manda alguém pegar as malas. E você não diga nada, não me segure e fique aí. Mas, Jéssica, escuta aqui. Tá vendo? Tá vendo? Você nunca escuta quando eu falo. Depois disso, invento as coisas. Fique quieto, calado, que eu vou embora. E isso é meu! Cara, Jéssica, deixarei esse cassete na mala que vai mandar pegar. Lhe confesso que foi um pouco educada com o abaixo assinado. Aqui se encerra nosso contrato de locação. Obrigado, saudações distintas. Cara, Jéssica, deixarei esse cassete na mala que vai mandar pegar. Lhe confesso que foi um pouco educada com o abaixo assinado. Aqui se encerra nosso contrato de locação. Obrigado, saudações distintas. Provavelmente nem percebeu. Quando escutar esse cassete, não estarei mais com você. São 3 da manhã e está tudo silencioso. Não consigo cair no sono. Fui até seu quarto e estava dormindo. Como consegue dormir sem travesseiro? Vou sentir falta dessa casa. Você nem pode saber o quanto. Você nem... Para que o rato ponha a cabeça na ratoeira, o queijo vai embora! Lamento, mas estou convencida de que vocês estão errados. E logo agora que eu tinha a mão na mão! Senhorita, o que deu em você? Tinha a chance de acabar com essa série de monstruosidades? Professor, o senhor ouviu. Mas a minha mulher também ouviu. Mas, professor... Esta perdida, não há nada a fazer. Aquele monstro aconteceu, tem razão. Ele é um gênio. Como ele reagiu quando você disse que sairia? Parecia triste, um pouco surpreso, emocionado, bastante normal. Normal, normal. Está vendo só? Com licença. Sim, sou eu. Devagar, eu não entendi nada. O quê? Onde? Faz meia hora? Em pleno dia? Matou outra faz meia hora. A mesma técnica, despedaçou na mesma área. Entendi, escute. Prendam o tal de Lores agora. Vão primeiro para a casa dele. Fotos, filmes, endereço, tudo. Comuniquem os jornais, a televisão. Distribuam tudo. Eu chego já. Não saia do telefone. Venha, professor. Aquela coitada em pedaços... a terá na consciência a vida toda. Mas como é possível...
frente! Na frente! É verdade que eles se esconderam no apartamento? O que aconteceu aqui? O que foi, gente? Eu não sei. Cheguei agora. Parece que mataram uma mulher. Mataram uma mulher? Uma mulher? 20. Mataram 20 mulheres? Mas onde? Aqui no condomínio? É. O assassino mantinha um anão escondido no armário. E o torturado. Mas quem é o cara? O monstro. Aquele não. Que despedaçava as mulheres. Ouvi dizer que já está preso. O monstro? Aquele que despedaçava as mulheres? Ele está preso? E é alguém aqui do condomínio? Parece que sim. Nossa, não. Mas quem é? É o síndico? Ah, eu não sei. Mas pode ser. Ah, deve ser. Deve ser o síndico, sim. Deixa eu só, hein? Pra trás, pra trás! Saiam todos! Saiam! Saiam! Vamos pra trás! Eu já disse, pra trás da porta! Ele! É o monstro! Eu? Somos todos amigos, viu? Não aconteceu nada. Monstro? Eu? Hoje está uma bagunça, sirene. É, não sei. O Diego? Aquele. Aquele não é quem deve o dinheiro? O morto do telegrama, do relógio, o Lores. Com licença, por favor. Quieto, não, quieto. O antiquário, essa não. Pare, ladrão, pare! Deve 1.200.000! Eu juro que farei com que os custa! O quê? Mas quanto? Quanto ele deve a vocês? Quanto ele deve a vocês? Mas a quantos ele roubou? Que ladrão! Olha o capão lá!
Professor. Professor. Eu toquei a campainha, mas ninguém respondeu. Eu tomei a liberdade de entrar pela janela. Sou eu, professor. Sou eu. É o Loris. Professor, eu estou aqui. Professor. Professor. Bom dia, Jéssica. Bom dia. Que coisa, não? É horrível. Algumas partes do corpo não conseguimos encontrar. Com licença. Professor, professor, eu estou aqui dentro. É o Loris, professor. É o Loris. Aquele que estudava chinês, lembra? Eu entrei pela janela. Professor, não tenha medo, sou eu. Escuta, o senhor deve ter ouvido falar, né, daquele monstro daqui da área. Aquele que dizem que faz picadinho de todas as mulheres. Então, estão dizendo que sou eu. Mas não sou eu o monstro. Não, como é que posso ser eu? Como posso ser eu aquele monstro, professor? Eu o monstro? Como é que acham isso? Eu estou correndo o dia inteiro. O dia inteiro, professor. O senhor tem que me ajudar. Pode ser o meu álibi. Se disser que estava comigo, se perguntarem se o senhor viu o monstro, o senhor diz que não viu, não. Porque o dia inteiro eu fiquei correndo, correndo o dia inteiro da polícia, do condomínio inteiro, o síndico, o um monte de gente que eu não conhecia me perseguindo. E eu dizia, mas é um monstro. Mas eu digo, como é possível que todos pensem que eu seja um monstro? Se um policial com a metralhadora. E eu correndo, correndo o dia inteiro. Professor, puxa vida, isso aqui já está vencido, hein? Isso está horrível. Mas enfim, como eu estava dizendo para o senhor, eu não sou monstro, mas eu estava lá correndo o dia inteiro. Deixa eu sentar aqui para contar para o senhor. Aí eu fui chegando perto de casa. E estava ali aquele monte de gente olhando. Monstro! Ficavam gritando, peguem o monstro! E olhavam para mim como se fosse assim a coisa mais fácil do mundo chamar alguém de monstro, assim como se eu olhasse para o senhor todo suado, com essas manchas vermelhas, esse casaco rasgado, e fosse assim, por acaso, chamando logo o senhor de monstro desse jeito. Como pode? É claro que não pode fazer uma coisa dessa só porque alguém está aí com uma mancha vermelha e bebe leite estragado e tem uma mão no bolso. Afinal, o que é que tem de mais uma pessoa ter assim uma mão no bolso, uma mão de mulher desse jeito tão bonita? Bem, professor, eu tenho que ir embora porque ficou realmente muito tarde. Eu só passei aqui para dar um oi. Eu acho que o senhor está muito bem, professor. Então, até logo e até... eu ia lhe dar uma mão, mas o senhor já tem uma, né? Então, eu vou indo embora. Até logo, está um frio danado lá fora. O senhor reparou? Mudou o tempo de uma maneira que não dá nem para... Opa, opa, professor, opa, calma. Quieto, professor, professor. Achurreta, achurreta, arareta, machurite, ajanita, volcom. À esquerda, lá em cima. Rápido. Quietos! Não se mexam! Quietinhos, as mãos na cabeça, as mãos na cabeça! Venho! Vocês dois, vem pra cá. Calma. Isso, isso mesmo. Quietinhos, assim. Calma, pra frente. Vem, vem, vem. Assim. Vem saindo. Devagar. Assim. Mãos na cabeça. Vamos, vamos lá. Vem saindo. Calma. Fique tranquilo. Isso. Isso mesmo. Jéssica! Cala a boca! Peguei. Peguei. Não é ele, Jéssica. Não é ele. Jéssica,
O professor está lá dentro. Ele está lá. Está armado? Não, não. Ele está bem confuso. Ele está muito mal. Deixa ele ir. Boa tarde, professor. Como está? É, não muito bem. Venha, professor. Venha. Totalmente aterrador. Vamos. Eu também vou. Eu quero fazer umas perguntas. Ouça bem. São três camelos. Um vermelho com uma corcova, um amarelo com três corcovas, um negro sem corcovas. Olhe para mim. Olhe os meus lábios. São três camelos. Um vermelho... Você tem certeza de que essa história toda não começou com o síndico mesmo, hein? Com quem? Com o síndico da nada, não. Mas que coisa esquisita, como é possível? Me desculpa, mas agora me responde só uma pergunta. Se eu tivesse dado um beijo em você, daqueles, você teria me matado, hein? Ah, eu não sei, depende de como fizer. Mas essa é uma história maluca, eu não entendo. Me desculpa, isso eu quero que me explique. Porque se quando você fazia aquela coisa toda assim, se eu tivesse agarrado você, teria tirado? Eu não sei. Mas se eu te... Se o quê? Espera um pouquinho, eu tenho que entender isso aqui direitinho. Espera um pouquinho, se eu... Fica aí quietinha, se eu tivesse feito assim... Cuidado aí! Se eu tivesse feito assim, desse jeito, olha. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Vão me desculpar, mas eu preciso do carro. Ah, desculpa. Não, não. Desculpem vocês. Bom passeio. Obrigado. Obrigada.